bravo. Thank you.
Camisa, só arrumei duas, não tem mais. Cadê, mal? Bota uma camisa tua mesmo. Eu filmo, tu vai lá também. Queres um calção ou filmo? Não. Conversa e pispa. Não carrega quase nada já. É um espetáculo este. Mas isso aqui? É vindo. É daquele já? Sim. Dá-me da prensa. Isto é aqui para desgraçar. Quando é tu? Pedal, pá. Você não pedala nada. Queres pedalar? Agora deve estar para aí a 21. Não pedala nada, pá. Yeah.
Thank you.
Não, não é toda a gente gosta deste rosa. Ah, mas isto é melhor. Isto é melhor? We have this wine, Mutante. Ok. Is the... You can... Well... Doesn't matter. Is a... They call the silver man. We have this wine in a... Azeite é 21 euros. 5 litros. 5? Sim. Eu às vezes digo às pessoas que é um vinho que não cheira a nada. E este tem mesmo aquela sofisticação. Este é 14. Quanto é que é?